A Prefeitura de Belo Horizonte, por meio da Secretaria Municipal de Cultura e da Fundação Municipal de Cultura, em parceria com o Instituto Periférico, realiza FLIBH, Festival Literário Internacional 2021, Virando a Página, Livre Leitura Tecendo Amanhãs, 10 a 20 de agosto. Programação virtual e gratuita em fli.pbh.gov.br. Lançamento de livros do FLIBH 2021. A autora Marisa Kras Borges apresenta Duda de Yorkshire e sua turma ensinam cuidados com os cães. Olá, meu nome é Marisa, moro em Porto Alegre, sou escritora. Eu desde 2011 comecei a escrever a história da Duda, que foi uma cachorrinha Yorkshire que eu tive, que já é falecida. E em 2013, 2015, 2017, lancei a trilogia Duda de Yorkshire. No ano de 2015, tive a alegria de participar presencialmente da primeira FLIBH, Festival Literário Internacional de Belo Horizonte. Então, esse ano, estou me inscrevendo para poder participar digitalmente, também para apresentar o meu último lançamento, que foi gerado durante a pandemia, que o Duda de Yorkshire e sua turma ensinam cuidados com os animais. É um livro voltado para o público infantil, no qual a Duda e a sua turma ensinam os cuidados que devem se ter com os animais, ou seja, cuidados de alimentação, de higiene, passeios, etc. Totalmente ilustrado pelo meu colega Sérgio dos Santos Júnior, que é meu parceiro desde a primeira edição de Duda de Yorkshire. Eu gostaria muito de participar dessa edição digital do Festival Literário Internacional de Belo Horizonte para poder divulgar meu trabalho junto às crianças. O livro está à venda na Amazon. Ele também se encontra à venda pelo site oficial, que é dudadeyorkshire.com.br, e também pelas redes sociais, no Facebook e no Instagram, também Duda de Yorkshire.